Oi, eu sou o Emerson Coy, sou ilustrador e cartunista. Estou aqui para te dar um recado. Fui convidado pelo Parque dos Garapés para ilustrar esse copinho aqui, ó. Passageiro do Brasil, hein? Livre de BPA, você pode tomar o seu suco, pode botar, ele também vai no micro-ondas, certo? Você já pode adquirir o seu. É só chegar lá no parque, valeu?